Jak ty chyba wariat z tym hostem? Przepraszam, ej Bobek, i 600 osób tu się wdupcyło, co tu się... Bobini! Bobini! Jo cię chyca! Jak mi już ręce się sparaliżowały, no to teraz będzie deska, no. I... Siema, byku. Siema, byku. Eu não entendi o que ele falou. Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, hoje mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UAR. Oi 99 Tracks, que pensa o melhor. Oi seja em Carlin, oi seja em Darache. Se for em Alaha, ha, eu tô em casa, eu fechado. I'm hitting you. Oh, I'm rooted. I know. I died, no. Fiquei trampado aqui, viu? Ai! Ai! Tirei! Me ajuda! Me ajuda! Pô, cara! De novo, cara! Pô, cara! Aí você é pela metade, né, mano? No caçar o tempo todo. É isso aí, eu tô ultitado aqui. Nossa, real. Quase matou o cara. É isso aí, eu tô ultitado. Eu sou. Agora eu morri. Caralho, velho, como, mano? Tá full aqui, tá? Acho que aqui esse andar vai tá full, mas lá embaixo não mais. Porra, patada, filha da puta, roubado do caralho. Nossa. Morreu? Onde está o Deus? Deus? Ele morreu, tipo, chegou na metade. É. Tão jogando bem, viu? Oh, Deus. Meu Deus, o Neme viu a face de Deus. Ai, que inferno. Ai, puta que me pariu, Deus, não. Eu vi a face de Deus e você também. Eu vi a face, eu não vou nem falar aqui, eu vi a face. Bora. Trabalhou com você streamer de fim de semana, pessoal. Depois do palmaço, eu fiz aquela cena de tipo... Não, fazia o... Não é melhor? Ou ia, faz a ver, por exemplo. É só carregar meu tag e tem que fazer todo o som. Acho que sim. Bora. Ui, então. Até não. Olha, mano, tá falando, não é?
Pixel levadura é gordura. Nossa. Não, Alex! Que... Não! Ale u mnie to jest kurwa wszystko możliwe, nie? No gościu. Deska, deska, Dede on the stream, o kurwa. Alguém clipa, mano. Vê quanto. Mano, eu bati assim, ó. Mano, eu tenho certeza que eu bati menos de 100 de vida. Ah, mano. Não é nada. Tô sem ultimate. Meu Deus. Morri. Meu Deus, cara. Ai, morri. Ai, morri. Ai, morri. Morri. Olha, olha, vai, vai, vai. Tô vendo. Nossa, é um lixo, meu amigo. Rápido, rápido. Morri, morri. Meu Deus, eu morri. Que é isso, mano? Morreu também? Toma! Agora você sabe quem me manda! Dá nada, é uma feite, tá ligado? Tipo, o que que mudou? Então, aqui, mano, aqui o nosso time, vocês já perceberam o que, que a gente é, né? Nós somos a distração, mano. Ó, eles puxaram onde? Eles saíram, se liga. Vem Thais, todo mundo. Vem Thais, vem Thais, vem Thais, vem Thais. Dá Requin, Thais. Não, não, dá Requin, Thais. Na verdade, vamos junto, foda-se, vai. Dá Requin, Thais. E vem vindo sul, sai do sul quem tá comigo, vem, sai do sul. Bem-vindo, bem-vindo. Ó, eles estão vindo atrás da gente, então. Só vem vindo sul, bem-vindo sul, bem-vindo sul. É Thais, Thais, sai do sul, Thais. Tem alguém comigo? Tem... vem sul comigo, porra, vem sul comigo. Eles estão vindo atrás de level alto, Vini? Tá, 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 tá. Vem direita, vem pra direita, vem pra direita, vem pra direita. Nossa, fudeu, fudeu muito. Fudeu muito, ó. Tô sem show, meu. Tô tentando de match. Vai, entra no PC vocês, inclusive. Era pra gente ter ido em outro lugar, agora outra vez, ó. Nossa, fudeu, bati de frente com os caras. Nossa, tomei só um, que isso, velho? Ô, que leve que era esse cara que me bateu, mano, isso tudo. Isso tudo não, tem 500 de vida, é um SD, porra. Dá outra na vídeo agora, dá outra na vídeo todo mundo aí. Só os que vão, só os que vão. Vocês entenderam, né, rapaziada? Tá vindo todo mundo, não é pra todo mundo vir, mano, é só quem mandou o ponto, mano. Beleza? Ó, ó. No 3, no 3, ó, no 3. Prepara, dá o tamo, dá o tamo, dá o tamo. Ó, vem Edron, vem Edron, vem Edron. Os comentários pontos. Ah, no 3 dá requeak e bate o E, no 3. Já dá requeak segurando o E, ó. 1, 2, 3, dá requeak, segura o E, dá requeak, segura o E, vai. Aí segura o E, segura o E, segura o E. Bate o E, pô. Morreu alguém deles? Morreu alguém deles?
Morreu, boa, boa. Eu consegui bater meu amigo, consegui bater meu amigo. Se morrer um dele já tá bom já. Mano, faltou um e pra esse outro morrer então. Eu fui o primeiro. Vai, Ui, bate, vai, bate, Ui, vai, bate, Ui, bate, Ui, bate, Ui, bate, Ui, bate, Ui. Boa, boa. Eu upei, eu upei, só sei que eu upei, mano. E ainda tô dando a fuga, mano. Corre, moleque, corre, moleque. Cadê? Cadê? Vem no rei aqui, mano. Consegue vir no rei? Vem no rei aqui, velho. Alguém, na moral? Nossa, quando eu tenho um cavalinho e não corro nada. Fudeu. Alguém pra me ajudar aqui no rei? Me ajuda, alguém me ajuda. Toma. Socorro, socorro. Toma. Sai. Ué. Nathan, que você sabia que o Blinks tem um irmão gêmeo que é heterossexual? Que coisa estranha, né? Nem sabia que isso era possível. Vou dar fuga nessa porra, velho. Foi quase. Toma. Ixi, que isso, Vini? Que isso? O cara te pote aonde? Caralho, velho. Nossa, eu morri. O cara bateu E. Quase que eu dei a fuga, hein. Quase que eu dei a fuga, hein, menino.